Hoje eu vou mostrar os aplicativos que eu uso para gravar. Então, galera, começando assim. Pareceu uma moto, né? Vamos lá. Nós vamos começar. E funciona assim, gente. E sabe o Yucut que eu gravo? Um caminhão, uma moto passa, mas tudo bem. Sabe o aplicativo Yucut que eu uso muito para editar vídeos? Então, ele é ótimo para editar vídeos. Você pode fazer qualquer coisa com ele, é muito bom para editar vídeos. E foi ele que fez a abertura do meu canal. E do final, porque eu fiz lá para mim, pode fazer a abertura do canal, essas coisas também do final. Eu fiz do começo e do final. E aqui, gente, e eu uso muito o Yucut para gravar vídeos e na verdade para editar vídeos, mas eu também, e também, gente, eu tenho e aplicativo para eu gravar é o Mobizen e esse daqui. Vou mostrando para vocês aqui, gente. E esse daqui de baixo. E também, gente, tem um vídeo marker muito bom para também, para ele pode editar. E ele também é, também você pode chamar ele de tipo de, ai meu Deus, seu nome. Acho que é mais fácil mostrar pra vocês. É, também tenho esse aplicativo aqui, que ele é editor de fotos e vídeo, mas eu não editei foto, eu não editei vídeo não, eu só editei foto. Ele é bom pra editar, é muito bom. E vou mostrar pra vocês aqui. Não, YouTube Studio não, gente. Cliquei no errado. Esse daqui, gente, tá vendo? Ele também é bom pra tirar qualquer fundo que aparecer no seu... Tipo, se aparecer um fundo, é tipo, se aparecer... Travei aqui. Peraí. Se aparecer, gente, qualquer coisa assim atrás, você pode tirar. Então é muito bom. E também, gente, o editor de vídeo, Vídeo Guru também, que ele também é chamado de Vídeo Guru. Ele também é bom para editar bastante vídeos e também editar fotos. É, na verdade, só é de vídeo mesmo. Eu falei errado. Eu tô falando outro. Que é esse daqui. Pode fazer biscoito. É. E aqui, gente, e eu acho que é só isso mesmo, porque eu não tenho muitos aplicativos de gravar vídeos. E também, gente, se você grava pelo computador, pesquisa um aplicativo para gravar pelo computador, gente. Porque, gente, eu gravo pelo celular e eu não gravo pelo computador. Na última vez que eu gravei no computador, ficou tudo ruim. Então, mas aí eu tive que excluir o vídeo, né? Porque eu tava tentando gravar, não ficou bom. Tive que excluir. Então, eu procurei um aplicativo certo pra gravar no computador. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, e deixe seu like. Tchau. É, tchau, galera. Tchau, Game Pinks. Only for you.